Quero começar pedindo desculpas se eu falar meio estranho. Eu ainda não me acostumei com o aparelho, pra quem não sabe. Ah, não assisti o vídeo, eu coloquei aparelho. E então, é isso, já queria começar pedindo desculpas se estiver falando meio estranho. Gente, eu tô com muita cólica, vocês não têm noção. Muita, muita cólica mesmo. Aí eu estou com cólica e ainda pra completar o aparelho tá doendo muito, porque... tá cortando aqui tudo. Enfim, hoje eu vou mostrar pra vocês a minha rotina realzona mesmo. Por mim, Lauanda, eu ficaria aqui deitada, né? Eu deveria estar levantando, né? Mas eu tô me cobrindo. E eu sempre entro no meu Twitter quando eu acordo. É tipo um jornal, entendeu? E eu posto vários memes. Então eu vou tomar banho, eu vou lavar o meu cabelo que tá sujo. Esqueci de arrumar a cama. Skincare de todos os dias. É, eu acho que uma das partes preferidas assim do meu dia é quando eu vou fazer skincare, porque, bom, eu gosto muito de cuidar da minha pele e também é muito importante. Eu vou usar esse gel de limpeza facial da Neutrogena. Eu mostrei pra vocês em um vídeo. E eu costumo usar esse de manhã. Ah, uma novidade, eu comprei esse daqui também. Esse é da CeraVe, eu mostrei pra vocês nos stories lá no Insta. Porém, eu só uso ele à noite. Às vezes eu uso ele de dia, mas eu gosto de usar ele à noite, passar um outro produto que eu já vou mostrar pra vocês. E aí, quando eu uso ele de dia, eu vou intercalando. Uma vez eu uso esse, outra vez eu uso esse. Aí hoje tá no dia de eu usar esse. E ele é muito bom. E depois eu vou usar esse hidratante, que é do mesmo kit, que inclusive eu também mostrei pra vocês lá no Insta. Eles ajudam a prevenir a pele contra espinhas e contra cravos, etc. E depois eu vou passar o protetor solar, que é uma das coisas mais importantes do skincare. Gente, sério, é muito importante. Mesmo se você for ficar em casa, passe protetor solar. Essa é a parte mais difícil pra mim, porque eu nunca sei o que eu vou vestir de manhã. Gente, parece que tá sol, né? E calor? Pois é, pois só parece mesmo. Porque tá um frio. Deixa eu abrir aqui pra ver se vocês conseguem ouvir o barulho. Gente, sério, tá muito frio, porém o dia tá lindo. Vou arrumar agora meu cabelo, finalizar, vou fazer uma make super básica mesmo, que eu costumo usar assim no dia a dia. Gente, vou contar uma coisa pra vocês. Enfim, eu vou usar esse Hydra Caracóis da Garnier para cabelos ondulados e encaracolados.
meu ondulado, então eu vou usar. Gente, vocês acreditam que euzinha, Lawanda, tô pensando em fazer uma coisa no cabelo? Estou sim, não vou mentir, estou pensando sim em fazer uma coisa no cabelo. Eu tinha compartilhado com vocês lá nos stories que eu tava com uma vontade, assim, de fazer alguma coisa, de mudar um pouco. E vocês me apoiaram. Vocês me apoiaram. E eu sempre quis fazer isso no meu cabelo. E tava pensando se vocês querem que eu grave um vídeo e tal. Ainda tô me decidindo, mas é tipo, 99% vou fazer e 1% não. Coloquei só essa blusinha por baixo. Talvez eu leve um corta-vento ou não, não sei. Assim, eu tô muito feliz de ter colocado o aparelho. Por quê? Primeiramente porque é algo que eu sempre quis. Na verdade é um sonho, porque quando eu era criança eu sofria muito bullying. Muito, muito bullying mesmo. Porque eu comecei a tomar remédios, eu sempre tive problemas assim, de anemia e tal. Sempre fui muito magrinha, sabe? E aí eu sofria muito bullying. Então eu comecei a tomar remédio cedo, pra tentar cuidar da minha saúde. E os meus dentes começaram a estragar muito, muito cedo. Mas assim, não é estragar tipo, um dente ou outro. Sério, gente, todos os dentes. E aí depois, conforme eu fui crescendo, dos meus dentinhos de leite, que no caso eram os dentes que eram estragados, eles foram caindo e foram nascendo, né? Foram nascendo outros. E ter essa oportunidade de colocar aparelho, porque assim, a gente sabe que não é algo que é barato, né? Aparelho a gente sabe que é caro e eu nunca tive condições assim financeiras, passando o corretivo aqui pra dar um up. Eu nunca tive condições financeiras pra poder colocar o aparelho. E desde quando eu comecei a trabalhar no canal e todas essas coisas, foi a primeira coisa que eu pensei e coloquei na minha cabeça. Eu vou pôr aparelho e vou pagar com meu próprio dinheiro. Então, é algo que assim, se você sofre com a mesma coisa, se você tem um sonho que você quer muito realizar, por mais algo que simples assim que seja, porque mexe muito com a gente, mexe com a autoestima, com a segurança, com todas essas coisas. E eu queria dizer pra você não desistir. E se eu conseguir, você também consegue, independente do que seja. Então eu só queria falar isso mesmo porque... e agradecer a vocês, né? Por estarem sempre me apoiando nas coisas que eu quero fazer na minha vida, por estarem do meu lado, comentando nos vídeos, compartilhando. Sério, gente, isso é muito importante pra mim. Então é isso, amo vocês. E agora eu tô fazendo uma make super básica mesmo, como eu falei, só pra dar um up. Tô usando esse corretivo da Tracta, que é um dos melhores, inclusive. Ele é mate e eu acho que eu prefiro... eu acho não, tenho certeza que eu prefiro os produtos que são mate. Acho que fica muito melhor na pele. Fiz uma make bem básica. Bem basiquinha. Agora eu vou tomar o meu café da manhã, porque já me deu fome. Até se não desse até agora, seria meio estranho. Então, vou comer. Gente, eu tô viciada em fazer isso. Eu faço isso o tempo todo. Eu não aguento mais. É incrível como as horas passam tão rápido a ponto de, tipo, eu acordar, fazer as minhas coisas, assistir um pouco enquanto eu como e já tá na hora de ir pra escola. Então eu vou finalizar o vídeo por aqui, gente, já tô indo, ó, ainda bem, eu acho que eu coloquei a roupa certa, eu acho não, tenho certeza, porque lá fora, vou mostrar pra vocês, olha, tá um solzinho, tá vendo? Tudo bem que tá um ventinho também, né? Enfim, vou finalizar o vídeo por aqui, espero muito mesmo que vocês tenham gostado. Ah, falta a minha máscara, gente, eu sou aquele tipo de pessoa que quando eu chego na metade do caminho eu lembro da máscara. Então, né, já vou pegar a minha máscara, colocar no meu bolso, meu estojo. Eu paro e penso, será que tô esquecendo alguma coisa? Não, mas acho que é isso. Ah, minha pasta. É isso, gente. Vou pegar meu celular.
Deixa o like se você quer mais vídeos de rotina. Posso compartilhar a minha rotina noturna também, que é muito top, inclusive. Enfim, já deixa o seu like, se inscreva no canal. Um beijo e até a próxima. Partiu!